Boa noite, senhoras e senhores, mais uma Jam Session hoje no dia 9 de outubro de 2021. Boa noite, estamos em Salvador ao vivo e é uma alegria imensa poder compartilhar com você, com o mundo, a música da banda Geleia Solar, a música da Jan Noman. Cadê o ar? A máscara. Até às 21 horas vamos tocar, experimentar e criar uma trilha sonora para essa noite quente de primavera na Bahia e vocês estão convidados a participar com a gente através do chat. Já de antemão vou chamando esse menino que eu já esqueci o nome para fazer a guitarra. Bruno também, o Che Sax e o guitarrista que está Alhures. Cadê ele? Direto do Capão aqui para Januman. Sumiu. Cadê ele? Já foi. Não, o guitarrista. A temporada 2021 da Januman é apresentada pela Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e Instituto CCR no trecho da concessionária CCR Metrô Bahia, por meio da Lei Federal de Incentivo
à cultura. A Janoman conta também com o apoio do Estado da Bahia por meio da Secretaria de Cultura do Instituto do Patrimônio Artístico e Cultural, IPAC, do Museu de Arte Moderna da Bahia, MAM e PRODEB. Então, direto do Solar do Inhão, esta é a Janoman. Abrimos aqui com Vera Cruz, música que a gente gosta muito, música de Milton Nascimento e Márcio Borges. Vocês podem imaginar que a gente não tem condição de fazer ensaio, né? Então, a gente resolve fazer a música na forma original aí do disco Couragem, para quem não conhece, um disco muito legal. Na época que Milton aconteceu no Brasil, foi um sucesso estrondoso com Travessia e tudo mais. Ele foi para os Estados Unidos da América do Norte e, para dizer que eu sei das coisas, né? Com o Creed Taylor, o CTI Records, ele gravou o disco Couragem, com arranjos de Elmir Deodato. E quando você vê a ficha técnica do disco, grandes músicos estão ali tocando, junto com Milton, gravado em Nova York, se não me engano. E essa, então, foi Vera Cruz, que também fazia muito sucesso no Bar Vagão, lá nos idos dos anos 80, que foi, assim, talvez o primeiro espaço aqui em Salvador, Bahia, dedicado, tinha uma terça-feira dedicada exclusivamente à música instrumental improvisada, ao jazz. E lá foi uma grande escola para muitos músicos, assim, e eu me incluo nessa escola do jazz baiano. O saudoso Klaus Jack no saxofone, Gene Zambelli na guitarra. Aí tinha Fred Dantas no trombone, Botia no baixo, Guimo Migoia, Botia Cabaleiro no baixo, Guimo Migoia na bateria. E depois eu me juntei ao grupo também, tocando percussão lá com eles. Mas fecha parêntese, vamos falar agora da próxima música, música de Hermeto Pascoal, chamada BB, que agora aqui na guitarra, Pablo Gisler. Pablo Gisler é um dos contemplados pela inscrição, pelo contemplado é massa, como se fosse um concurso, né? Ele se inscreveu no Instagram, é músico. O Instagram é bom que a gente visita logo a página do cara, ver se o cara toca mesmo. Assim. Não, é porque, assim, toca mesmo no sentido de ser do ramo, né, da música instrumental. E ele pediu para tocar, então, com a gente essa música de Hermeto Pascoal, chamada BB. Temos Bruno Aranha ali no piano, Alexandre Vieira no baixo de pau aqui, baixo acústico. Eu, Ivan Wall, na bateria. Vou ceder o lugar agora para a Lorena, que vai tocar a bateria dela. É muito mais bonita que a minha, né? Tudo bem. E vai tocar agora essa música. Gabi Guedes segue ali na percussão. Mestre Gabi Guedes. Thiago Nunes também na percussão. Matias Traut no trombone. Lucas Declier no sax alto. Ivan Sacerdote deu a honra de... Aliás, hoje Ivan Sacerdote, além de tocar o sax, sugeriu Daniel para fazer a sanfona mais tarde aqui como participação especial. E temos Oxe Sax aqui no... Na flauta, eu esqueço o nome. Bruno Torres. É porque o HD não cabe, não. Então vamos lá, de BB, música de Hermeto Pascoal. Thank you.
Senhoras e senhores, você não tem público. Queria chamar Felipe Guedes aqui, Felipe. Poxa, eu falar seu nome de novo. Pablo Gisler, aqui. Participação aqui, veio direto do Capão. Muito legal, Pablo, muito legal. Agora, essa música de Hermeto, a forma dela é... Não tem nada de bebê nela. É adulta a forma de... A gente vai tocar agora uma música de J.T. Meirelles. Eu até dei uma pesquisada, J.T. Meirelles, saxofonista. E ele é criador do Copa 5... O 5... Poxa, eu estudei esse negócio, esqueci tudo. Não trouxe pesca. Mas J.T. Meirelles, grande tenorista. E a gente pega esse arranjo. É, lembrando do disco Edson Machado, é Samba Novo. Então, grande música. É, vocês já devem ter percebido que estamos todos estamos aqui num clima de forró baião, né? Duas músicas já nessa onda. É, tanto Vera Cruz quanto Bebê e agora Boio, de J.T. Meirelles, também nesse mesmo clima nordestino, né? Com umas... Na verdade, isso aqui é misto de samba com baião, né? Sambaião. Mas não sambaião no sentido do sambaião de... Enfim. Então, a música Boio. O sopro está pronto aí? Está tudo certo? Olha como é a vida, a realidade da vida. Matias ensinando a Lucas. Lucas é novo. Lucas tem... Começou a tocar na Jam a partir... que a gente fez aqui ao vivo, desde lá do... Lucas é novo aqui, aluno de Ron Scott, e esse repertório vasto, assim, para o cara tocar de primeira, é casca dura, mas a gente vai se virando aqui. É isso aí, no clima de Jam Session. Então, Boio, de J.T. Meirelles. Thank you.
Fizemos então Aboio, música de J.T. Meirelles e agora a música de Tânia Maria, Keep In Mind, destacando aqui Aline Falcão, depois de um longo tempo sem aparecer aqui na Januã, ela está aqui como pianista, tecladista, tá massa? Jordi, você vem aqui, Jordi? Faz essa não, né? Então vai ser sem guitarra mesmo. E vai ser gostoso. Então, Aline Falcão aqui com a música de Tânia Maria, Keep In Mind. Tenha em mente, em mente.
Aí lascou, aí lascou. Música de Djavan e Cacazo, Lambada de Serpente. Gabi Guedes na percussão, Alexandre Vieira no baixo acústico, Felipe Guedes no violão, o Bruno Aranha no piano elétrico. E agora Daniel Neto, nosso convidado especial. E Daniel, com todo respeito, mais especial ainda, é Ferrete aqui. É, idade é posto, né? Ferrete aqui no Zabumba, nosso grande amigo de Campina Grande. Tem muita história para contar, viu? Cuidado, viu? Que ele leva mais. Ele fala mais do que eu, né, Ferrete? Será? Não sei. Sim, da Mata ganha da gente, né? Mas tudo bem. Piadas internas aqui. A gente. Sugestão de Ivan Sacerdote, né? Que chamasse o Daniel. E a gente já começa, como é mesmo o repertório aqui, com a música de João Donato. Eu queria chamar a Lorena Martins. Vamos começando e ela troca comigo. Vamos lá. Música Arran de João Donato. A versão só sem letra. Thank you.
Daniel, o microfone é seu se você quiser falar alguma coisa, até no momento certo, né? A gente tocou, então, agora a música de João Donato, Aham. Fizemos questão de tentar recriar o clima que ele gravou, da forma como ele gravou no disco Quem é Quem. Vale a pena dar uma escutada, eu sempre falo isso, que para além da qualidade da gravação, um dos músicos que estava na gravação era o Dom Lula Nascimento, nossa grande referência, maior baterista do mundo. E baqueta de ouro, Dom Lula Nascimento. Então, é inspirado nele que a gente tenta tocar um pouquinho essa coisa dessa música. É um disco muito legal, Quem é Quem, disco de João Donato, com direção de Marcos Valle. Marcos Valle foi o diretor musical do disco. E essa música em especial é um fonograma muito bem gravado. E Alexandre teve a sorte de pegar a linha de baixo. E a música pega outro axé com essa linha de baixo, né, Alexandre? Que a gente viu lá em casa. É isso aí. Quando a gente pode ensaiar? Ensaia de 3, 4 no máximo, né? Para não se contaminar. Então, todo mundo, cuidado dobrado, porque com doença não se brinca. Então, vamos agora de uma sugestão aqui de Lamento Sertanejo, música de Dominguinhos e Gilberto Gil, aqui interpretado por Daniel Neto. Palmas para Daniel Neto! Thank you.
Essa ficou super legal. A gente não nem tinha previsto esse shot aqui, ficou bem legal. Agora a gente vai fazer uma música que eu não conhecia e acabei de conhecer, que se chama Waltz for Ruth, que seria a tradução de Valsa para Ruth, né? Em certo sentido. Música do saudoso Charlie Haden. Charlie Haden, para quem não conheceu, não teve a oportunidade, foi um grande contrabaixista acústico, um contrabaixista único na sua profissão. Ele tinha uma maneira de tocar bem, bem especial, né, Alexandre? E foi durante anos assim a referência de baixista que tocava com Keith Jarrett, depois tocou com Pat Metheny e a gravação que eu ouvi foi justamente um dueto dele com o Pat Metheny, né, como a gente chama, que é uma música bem tranquila. Espero que o som sempre chega bem, o som aí, né, bonitinho, redondo, porque aqui tá uma zoeira retada. Parece que a gente tá tocando na feira do interior, né, aqueles esquemas de parque de exposição com música pra caramba. Aliás, é um dia, né, a gente vai viver num país melhor, mas menos desigual e que, por conseguinte, respeite também o silêncio dos outros, né? O direito ao silêncio, mas vamos nessa. Fica aí fica a dica. Thank you.
Linda música, linda música. Você talvez não saiba, mas Charlie Hayden foi professor de Ronnie Scott na Califórnia. A gente teve a honra, a sorte de assistir uma aula dele lá, que ele dava aula de conjunto, né? Improvisação e jazz é aula de conjunto, e eu estava lá, não perdi uma... Só perdi o que eu não entendia, né? Mas eu vou chamar aqui agora o Trio Pé de Serra com o Gabi Guedes no triângulo. Safona, triângulos, a bumba. Não tem contrabaixo. E tem o Pífano, que estava passando na vizinhança e disse: ô, compadre, eu vou tocar esse negócio desse... Tá. Desculpa o meu... Minha versão aqui de sotaque nordestino. Espero que não seja aquele... Enfim, vamos lá. Ninguém entendeu nada. Se você quiser falar alguma coisa, você... Então, a música de... Oh, são três compositores. Aí tem o seguinte, João do Vale, né? O João do Vale. Essa música foi sucesso com... Jackson do Pandeiro. Eu achava que era dele a música. A música de João do Vale, Aires Viana, Alventino Cavalcante. Mas há controvérsias, né? Porque era uma época que se costumava vender canção, né? O cara tava na pior. E João do Vale, é. Mas o que importa é que é uma música fantástica, né? Depois Gil gravou, não foi? E é a maior pegada. Aí eu pedi assim, educadamente, que Daniel fizesse uma de... trio mesmo, né? Para fazer essa diferença que às vezes a bateria chateia muito. Cara. Tem muita coisa aqui para fazer. Thank you.
Thank you.
Cássio, troca aqui, Cássio. É, antes de fazer a última música, vou dar só um recadinho rápido aqui para vocês. É rápido, mas é importante. Sobre a volta da Jan aqui presencialmente. Já estamos nos preparando para uma volta com o público presencial, respeitando todas as diretrizes das autoridades sanitárias e orientações do governo estadual e da prefeitura, obedecendo ao decreto número 2704, de 11 de setembro de 2021, publicado no Diário Oficial, o acesso do público presencial à Janoman só poderá acontecer depois da imunização completa da nossa equipe. Tem muito garoto aqui trabalhando com a gente, muita gente jovem, né, que não tomou a segunda dose. É, a nossa equipe toda já tomou a primeira dose, mas não tomou, nem todos tomaram a segunda. Eu já tomei a segunda. É, as duas doses da vacina, inclusive, serão necessárias também para o acesso do público que quiser voltar a frequentar a Jan. Nossas redes sociais vão divulgar tudo assim que tivermos mais detalhes. Até lá, nosso ponto de encontro é aqui no YouTube, onde as nossas Jan Sessions continuam sendo transmitidas ao vivo e online para todo o mundo. Fazer só uma menção aqui ao nosso querido Caji Andrade, que está nos mixando. Não está aqui, não. Ele está em casa, no Boreste, na boa, mixando a gente. Então, ele, Cássio Pinchemel, ao vivo ali, a cores, presencialmente. E Marcos Sampaio aqui também, que é fundamental aqui para esse imbróglio, que é esse palco. Toda hora troca de instrumento, retorno aqui para essa banda grande. É, eu estava me lembrando que a Janoman fica, às vezes, parecendo os Titãs, né? Que era uma banda, assim, de 50 músicos no palco. Agradecer a nossa equipe de aplausos ali, de palmas de forró, ali liderada por Bruno Aranha, que dançou e tudo mais aqui. Quem dizia que Bruno não dançava, Bruno dançou, requebrou até o chão, mamãe, até o chão, mamãe. Until the floor, mother, né? Como é que chama? To the floor, mommy. Mom, mommy. To the floor, mommy. To the floor, to the floor. Isso tudo para... Pô, eu vou pedir a Daniel para dar um plazinho. Fala duas palavras assim. Manda um beijo para... Sei lá. Vai ser papai. Salve, galera. Boa noite. Um abraço para a minha criança que está crescendo no ventre da minha mulher, Raquel Anjos. Um beijo para você. Gente, uma alegria enorme aqui estar aqui, principalmente pegando esse mote do Dia do Nordestino, né? Que a gente tem aqui a maior alegria, sempre o maior orgulho de ser assim. Eu estou aqui carregando essa armadura na minha frente, né? Essa sanfona aqui que tem o peso do físico, né? Mas tem a alegria a leveza da alegria que leva para a festa das pessoas. Então, para mim, dividir esse momento aqui, nessa semana, aqui na Jan, com meus amigos Ivan, Xande, Aline. Eu estava comentando com o pessoal que a gente entrou na turma de 2005, os quatro juntos. É, nós quatro estamos na... Ô, Aline, pronto. Vem, Aline. Vem, Aline. Vem, Aline. Viva 2005, um abraço para Flávio Queiroz, que nos deu toda essa bagagem harmônica para estarmos aqui. Então, terminando meu rap aqui, um abraço para... Feliz de estar tocando com meus amigos e com novos amigos que eu conheci hoje. Vamos que vamos, Luiz Gonzaga, que nem Giló. Vamos fazer forró. Opa, o letrista, não podemos esquecer, Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira. E essa letra é linda, inclusive. Thank you.
Esse foi Daniel Neto aqui no Acordeon. Participação super especial. Ivan Sacerdote aqui no pífano. E no clarinete. E grande Ferrete aqui na zabumba. Bom, vi Ferrete aqui improvisando também, viu, Ferrete? Lascou e banda, viu? Na moral, Cinho da Mata, depois vai ter que conversar com a gente. Direitinho. Tá. A gente vai tocar agora música de... Tá vendo aí você errado? A gente vai tocar música de... Marcos Miller. DJ Alexandre Vieira. Lorena, você vem e o Felipe tá de olho na sua bateria aqui. Thank you.
Música de Marcos Pobre de Cássio. Corre, Cássio, corre, Cássio. Música de Marcos Miller. Ah, eu mandei uma gravação? Não, dessa não mandei, não. Não, dessa não. Não. Foi o disco Miles lançou, o Miles Davis, trompetista estadunidense, que lançou esse disco chamado Tutu, que é a faixa título. E o curioso é que um disco de home studio, né, de estúdio caseiro, né, todo o Marcos Miller gravou tudo, programou bateria. Felipe Guedes, participação especial aqui na bateria. Cuidado, viu, Lorena? A gente tem que ficar de olho aberto com esse rapaz. E tudo programado, né, por computador, numa época que não era assim. Mas ele não programou apenas batidas, ele construiu tudo, gravou clarinete, o Marcos Miller gravou clarone, né? Que ele é claronista e baixista, fez os arranjos todos, e o disco é quase todo composto por ele, e Miles tem umas parcerias, as pessoas confundem como o disco de Miles Davis, e o nome Tutu é em homenagem ao bispo sul-africano Desmond Tutu, que ajudou a desmontar o regime do apartheid. Piadas, meu Deus. E a gente vai tocar agora, como é mesmo? Agora sim. Agora com destaque, antes de começar a música, Aline, passa o som do teclado para... Acho que você precisa dar mais gás, viu? Mais volume, um pouco. Talvez para mixagem esteja bom, mas para o palco está difícil, né, Marquinho? Botar... Deixa eu... Jordi, você quer fazer essa, Jordi? Porque eu nem estou vendo o Jordi aqui. Não é nada contra o guitarrista. Mas é porque a fome é grande, né? Vem, Jordi, vem fazer. Camaleão, você vai fazer? Esse aqui, Jordi Amorim, vai tocar guitarra aqui também. E... quer dizer, ele é guitarrista nas horas vagas e puxador de ferro na... Que o bicho tá forte, viu, velho? Não é não? Vem, Bruno. Tá cheio de técnica ele. Cuidado com seus olhos aí. Não... É sério, o cara se empolga aí. Então, velho, vamos ouvir agora uma música que ela foi composta. É legal isso aqui, né? Porque recentemente a Bafo Caso teve uma música aí feita por quatro mãos. Ah, quatro mãos! Vai chegar. Essa música Chameleon, Camaleão, como a gente chama, é do disco Headhunters, de Herbie Hancock. Só que a gente confunde, diz que a música é de Herbie Hancock. A música é de Herbie Hancock, Benny Maupin, que era o saxofonista, o já saudoso
Paul Jackson no baixo e Heavy Mason na bateria. Esta bateria, hein, Lorena? Essa bateria é tudo que há. Vou morrer de inveja de você, que eu queria tocar essa música também. Mas vamos lá, brincadeiras à parte. Com vocês, Camaleon, uma música proposta aqui por Aline, que ela disse que a gente vai lembrar os bons tempos de Rick Wakeman, que tocava, quem é da minha geração sabe, ele era cabeludão e tocava com vários teclados, né? E reza a lenda que tinha teclado ali que não tinha nem som, mas ele tinha que botar para ficar o cenário, né? Vou pedir a Raiviana para fazer um cenário assim, cheio de teclado para a gente. Brincadeiras à parte, esse cenário lindo é de Raiviana, nosso querido amigo. Luz de Luciano Reis, também nosso querido parceiro. E Raiviana está dominando a área aqui. Tem essa obra aqui linda, Durante a Janoman. Tem uma obra que ele inaugurou ali na Boate Clock, né? E tem uma obra também no aqui no Bahia Marina. Então, grande Raiviana, nosso querido amigo. Agora eu finalmente mencionei o nome dele aqui nessa nossa Janoman. Então vamos de Camaleon aqui com Lorena Martins na bateria. E quem vai começar é... Pô, esse som ficou bonito, esse som de DJ aí no... Pra... Thank you.
queria chamar de volta aqui ao palco a Safona, a Zabumba e o mestre no triângulo aqui, Gabi Guedes, antes que ele desista do negócio. Chega aqui, patrão. Oxe, vou aproveitar, vou ler aqui os nossos telespectadores mandaram mensagens aqui. Na verdade, quando eu assisto a Janumã, eu prefiro ficar vendo os comentários. Eu queria morar nos comentários. Ali, como é? O pessoal não diz assim. Eu queria morar ali, porque os comentários são tão bons. Melhor live. Vou sair daqui desse prato. Você bota ali para mim, Lucas, por favor. Melhor live durante a pandemia. Parabéns. Esse foi o comentário de Roberta Mendonça. Aqui também tem um comentário de José Carlos Souza, que diz: ficou ótima essa conversa de clarinete e sanfona. Depois ele vai explicar qual a diferença de sanfona e acordeon, que são as duas formas de falar. Tem vários, né? Tem oito baixo, tem... Espera aí que eu passo para você aqui, você vai arrasar aí explicando para a gente. Sandra Cristina diz: acaba não, isso tá bom demais. E é a mãe de Daniel, é? É sua mãe, Sandra Cristina? Oh, deve ser, viu? Olha, que beleza. E tem também Bebê Dançando Muito na Barriga. Raquel Anjos, olha. Por isso que Beto Mettig selecionou esses aqui especiais. Vocês são lindos, gente. Monique de Heinzelen. De Heinzelen, deve ser o lugar, né? Heinzelen? Ou é o sobrenome? É. Então, explica aqui pra gente as variações de sanfona, acordeon, oito baixo. Aqui no Nordeste a gente chama de sanfona, né? Lá no Sul o pessoal chama de gaita. Tem lugares, aquela sanfona que tem oito baixos só, né? Essa aqui tem 120, mas aquela que Luizinho Calixto toca, que o pessoal mais tradicional toca, que chama de oito baixos, ou então de pé de bode. Então, todos esses nomes, na verdade, são pro mesmo instrumento, né? Só que sanfona é o nome mais associado à cultura nordestina. Então, se você vê um cara tocando forró, ele tá tocando sanfona. Se ele tá de bombacha, tocando aquelas coisas bonitas lá do sul, é gaita. Se ele tá tocando, digamos assim, uma coisa mais universal, é acordeon. Mas é o mesmo instrumento, com nomes diferentes. Agora, me corrija se eu estiver errado. Oito baixos, vai numa nota e volta na outra? Exatamente. Exatamente. Isso deixa o instrumento, assim, bem mais difícil. E ele é diatônico também, né? Então... O bandoneon também, né? O bandoneon também, só que eu acho que o bandoneon já tem uma outra complexidade, que ele é cromático, né? A oito baixos é diatônica. O que torna, assim, uma coisa mais difícil, assim, mais louvável até, de você ver um cara toca quatro horas de forró em um tom só, imagine. Rapaz, é Tom e Jobim, né? Ou Tom e Dito. Ferrete, manda um alô aí pra sua turma lá em Campina Grande. Ô, Ivan, pra mim é uma honra. Não precisa tirar a máscara não, seu negacionista. Ai, meu Deus. Logo eu? Ah, logo eu? Aí é loucura. Olha, um abraço pra... Eu já sou paraibaiano, né, Ivan? Mas um abraço pra Campina Grande, onde eu aprendi tudo, onde eu tive a sorte de ver Jacques do Pandeiro, Luiz Gonzaga, os grandes abumbeiros, grandes forrozes, João Batera. Esse aí é a bateria, quando ele tocava a bateria, sambava e dançava. Você sabe, você tocou com ele. E aqui, pronto. Cheguei aqui, fui abraçado por você e não deixaram mais eu voltar. Aí, pronto. Manda um beijo para a esposa. Um beijo para a Camila, um beijo para a esposa. Não é? Senão você não sai daqui. E a luta continua. E a luta continua. E senão você não sai daqui bem. Você tem que fazer a média lá com a patroa. É isso aí. Então a gente vai tocar agora O Ovo, música de Hermeto Pascoal. Esse menino pediu para tocar a guitarra. Mas ele, você vai começando, ele chega aí. Eu esqueço o nome dele. Pablo, se você quiser vir chegando aqui, Pablo, sinta-se à vontade, viu? Afinal, a guitarra é sua. Você pode dizer assim: a guitarra é minha, não quero que você toque. Mas vamos lá, vamos.
Eu tava escutando, porque essa música, pô, meus parênteses, né? Música de Hermeto Pascoal, que ele primeiro tocou com o Quarteto Novo. E que ele tinha o cabelo curto ainda. O cabelo cresce, né? Essas coisas. Poucos meses de flauta. Pois é, aí nessa gravação me surpreendeu que ela é bem tranquila, né? Aí, vamos lá. Bem tranquilo, do jeito que Gabi gosta. Tranquilidade. Claro, né, Thank you.
Música do grande Vitor Assis Brasil, que ele fez para o baixista Zeca Assunção. Música se chama Pro Zeca. Primeira gravação dessa música, mais uma que teve o grande Lula Nascimento na bateria, Márcio Montarroios, o próprio Vitor Assis Brasil e outros músicos mais. Vamos nessa! Nossa próxima jam será no dia 30 de outubro. Até dezembro serão mais 4 encontros musicais da banda Geleia Solar e artistas variados. A temporada 2021 da Janumã é apresentada pela Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo e Instituto CCR, no trecho da concessionária CCR Metrô Bahia, por meio da Lei Federal de Incentivo à Cultura. A Jan é realizada pela UOL Criações, com direção artística de Ivan UOL e coordenação de produção de Cacilda Póvoas. Apoio Estado da Bahia por meio da Secretaria de Cultura do Instituto do Patrimônio Artístico e Cultural IPAC, do Museu de Arte Moderna da Bahia, MAM e PRODEB. Sigam a Jan nas redes sociais para saber mais sobre a gente. Até mais!
Faltou música. Faltou. Ainda faltam 10 minutos para acabar, Jean. Pessoal da filmagem, dá para fazer mais uma? Felipe, você puxa, a gente vai atrás. Música Erela B. Desculpa aí, Marquinho. De Ivan Bastos. Nosso baixista, que está agora em Piatã. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.